Bom. Boa, Juba. Vai ter o jogo do ABC, depois do jogo do ABC. Não, tá forte, já morreu, leva as crianças. Ou se não se cair em 3, porque ele já sai chegando. Já era, tem que fazer bolinha. Pô, assiste a final do Super Pô, Barrett, pelo amor de Deus, o moleque joga que isso, caramba. Mas eu gosto daquele... 40 quilos a mais que a gente viu nesse primeiro. Bom, você vai apanhar, velho. Só que ele tem 100, cara. O Ar Onde? Quem? Fala alto. Só que o ritmo, Gustavo, é muito ritmo de jogo, muita velocidade, tanto que ele não vai jogar certo. Nunca vi um Thunder tão rápido que não vai jogar certo. Pô. Aí é das 10. Tá meia. Você vai dar 2 horas. Pô, sério, a gente ligou o listão lá, a mapa tá aqui rápido, que da hora. Quem? Pô, mas foi Eu vi. Tá de abertura, né? Pesca. Os caras não estão esperando, né? Aí tinha um cara da EASH que ele tá lá. Aposentou.
uma dor daqui, ó. Daqui depois da esquerda até a final. Isso é jogador, Peça. Pô, tá fora, velho. Quantos história aí, velho? Ai, meu ombro. Aí o Ricardo foi ver, aí o Zé tava fazendo só com a barra. Aí o Zé já ficou assim, ó. Ó, se ela for, se ela não a velocidade não importa o que for o assunto, eu tô falando. Bebê da lã. Qualquer coisa ele. Não, mas você também. Qualquer coisa. Aí eles começaram ontem, mas eu botou um link lá, verde, não sei o que. Aí a bola falou que chamou pra sair. Pergunta pra ela se ela não quer ir na pasta. Ela falou que eu tô pegando lá, ajudo. Quando você pode? Ah, posso ir amanhã, 8 da manhã. Tá bom, eu vou acordar. 8 da manhã eu acordei, cadê o jogo? Cadê o jogo? Você acordou mesmo? Ah, tá. Olha lá. Mais um, Damor, mais um. Mas faltava velocidade, né, mano? Ela correu de lado de 50 metros. Ó! Ao vivo. Nossa, que bom.